Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, eu sou o Fábio Gameplays. Gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês. Rapaziada, pra você que tá chegando no canal aqui agora e não é inscrito, já quero ver todos vocês se inscrevendo no canal aqui, beleza? Ativando o sininho, vamos bater a meta aí de 500 mil inscritos o mais rápido possível, fechou? Família, depois que você se inscreveu, não esquece de deixar aquele likezão pesado pra tá fortalecendo, né rapaziada? Vamos bater a meta aqui de 1.500 likes nesse vídeo, fechou? Então eu quero ver 1.500 likes nesse vídeo, me ajudem aí. Rapaziada, pra você que não me segue no Instagram, tá aqui abaixo passando, segue nós lá. Se você tem alguma dúvida, mande sua mensagem lá no Instagram, beleza? Que eu vou estar respondendo todos vocês. Fechou? Então, rapaziada, é o seguinte, mano. Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês esse jogo que lançou depois de anos. Muita gente tava aguardando, rapaziada. Você precisa conhecer esse jogo, pra você que não conhece. Rapaziada, que é o Hijacker Jacker, né, rapaziada? É assim que se pronuncia o jogo. O jogo é em inglês, tá ligado? Mas tem português, né, mano? Só lembrando, né? Eu trouxe esse jogo aqui há um ano atrás, rapaziada, e deu bastante visualizações, então eu tô trazendo aqui pra vocês. É, eu fui ver hoje, né, rapaziada, que esse jogo já foi lançado há alguns meses, então muita gente não sabe, então eu tô trazendo essa notícia pra vocês. Rapaziada, o jogo tá foda, mano. Muita gente reclamou, falou, ah, mano, tem que esperar muito, muitas horas pra esse jogo lançar, mas, rapaziada, não é fácil criar o jogo é na vida real, mano. O jogo vem no cenário na vida real. Mano, é muito top, rapaziada. No jogo, mano, você tem que escapar da prisão, tá ligado? Nele você faz parkour, diversas coisas, rapaziada. Você faz missões, é muito top. É na vida real, tá ligado, rapaziada? Nele tem até umas menininhas, né, vamos dizer assim, né, rapaziada, pra gente estar o quê? Namorando, tá ligado, né, rapaziada? Quem conhece sabe, mano. O jogo tá muito top, então... Pra você que quiser baixar o jogo, o link está na descrição. E sim, o jogo já tá liberado pra você jogar, rapaziada, né? Nada fake, nada fora do contexto aqui, não. O jogo tá liberado sim, já tá liberado há alguns meses. Eu até joguei, né, mano? Então vai passar aí pra vocês a gameplay, tá ligado, rapaziada? Do jogo, que tá top. Então isso aqui é Hijacker Jack, né, rapaziada? É um jogo pra celular Android muito top. Eu acho que também tem pra iOS, então, mano, pra você aí que tem um iOS. Mano, só segura, rapaziada, que o jogo tá top. Então, filho, o que você vai fazer aí agora? Você vai aí abaixo na descrição e vai baixar o jogo, beleza? Rapaziada, comente aqui abaixo, mano, o que você achou desse jogo, tá ligado? Dos gráficos, mano, eu gostei demais, beleza? Me chamou bastante atenção a jogabilidade do jogo, que é na vida real. É um jogo de vida real, rapaziada. Sim, mano, na vida real. Só que o jogo, ele, rapaziada, ele é na terceira... Não, terceira não, na primeira pessoa, né, rapaziada? Eu ia falar terceira pessoa, mas não é terceira pessoa, é na primeira pessoa, beleza? Tem hora que mostra algumas cenas na terceira pessoa, mas pra você jogar mesmo é em primeira pessoa, beleza? Que é muito top. Parece que é você ali jogando, rapaziada. Você se sente dentro do jogo. É tipo aqueles jogos de Xbox, tá ligado, rapaziada? Que tem aquele óculos, você fica na vida real, assim, em primeira pessoa. É tipo isso, só que é, mano, é muito realista, rapaziada. Você vai ter esse jogo na palma da sua mão. Então, velho, corre agora pra você baixar o Hijacker Jack, que está na descrição, beleza? O jogo é top, topzera, fiote. Então, rapaziada, quero ver todos vocês aqui baixando, beleza? O jogo tá insano. Mano, então eu quero a sua opinião, rapaziada. Qual é a sua opinião sobre o jogo? É, você tá agarrado em alguma fase aí? Eu vi que tem algumas pessoas que tá agarrado em algumas fases aí, na fase do parkour e diversas fases, né, rapaziada? Que a rapaziada perde, né, mano? Eu mesmo, quando eu tava jogando agorinha, rapaziada, eu, de primeira, eu perdi, tá ligado? Que foi pra sair da prisão lá, né, mano? Essa fasezinha é um pouquinho meio complicadinha, né? Na hora que você iniciar, mas você vai fazer de novo, aí você aprende. Beleza? Rapaziada, jogo tá top, link na descrição pra vocês. Então é isso, né, mano? Acho que já tá na hora de eu parar de falar. É, vou tá trazendo muitos vídeos aqui diferenciados pra vocês, beleza? Se vocês curtem esses vídeos assim, é, deixa o like, deixa a sua opinião também. Beleza, rapaziada? Então vem muito conteúdo top pra vocês. E é isso, mano. Tamo junto. Muito obrigado mesmo por assistir esse vídeo até aqui. Fechou? Eu vou deixar alguns takezinhos pra vocês aí acompanhando o jogo, pra vocês verem como que o bagulho tá top, filho. Então, vamos parar de falar e vamos agir. É nóis, rapaziada. Assiste aí essa gameplay desse jogo que tá foda, neguinho. Hey, Jack. The one and only. I heard a lot about you. Oh, sorry. I'm Jasmine and this is Leia. Let's wait for Jack. Would you be so kind and prepare me daiquiri? You want some? Then just one, please. Whatever you wish.
wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. Do it on the party. Yes, do it as I told you. I call you back. Hey, my friend, I'm Bill. Well, they've done quite a good job on you. Nice artwork. In any case, if you want to remove it, we can always send you to a laser remover when everything is finished. I know that you are anxious. Jack will explain you everything when he comes. Until then, make yourself comfortable. Can't wait for your party. Hey guys, come over. Who's next?